ainda estava claro, apesar de estarmos no horário noturno. Começou a garoar, tivemos que voltar. É, tudo bem. Mas, enfim, o importante é que a gente aqui já aprendeu o Dovski, o Palavrovski, o Rusovski, é muito facilitovski. E olha, as horas. Seu pai já tá falando super bem o russo aqui, hein? Bruno, vou dar aqui na escola, já se canal. Pesca na vasca, na rasca, na russa, na vasca, na rasputina, na putinha, Conceição Vosky, Voltovski. Arrivederci, Dovski. Ciao, ciao. Ciao, ciao.